Era uma vez um homem que todo dia ao dar bom dia liga logo dizendo bom dia porque o mundo é um absurdo, a sociedade é hipócrita. O homem é corrupto, a mulher é sufocante, as crianças barulhentas demais. Todo dia, gente, vai só lá na vendinha comprar alguma coisinha. Bom dia, homem. Bom dia porque o mundo é um absurdo, a sociedade é hipócrita. O homem é corrupto, a mulher é sufocante, as crianças barulhentas demais. Todo dia. Não tinha jeito, não. O povo lá da aldeia que ele morava tava ficando até meio preocupado, sabe por quê? Era tanto mau humor, mas tanto mau humor, que podia até pegar. Até que uma pessoa resolveu reunir todo mundo e falar logo: olha, gente, desse jeito não vai dar, não. Vamos falar pra ele morar lá no alto da colina, muito longe mesmo da gente. Quem sabe assim, sem ninguém por perto, ele não haveria de melhorar? Foram falar com ele. E sabe o que ele disse? Ele falou: tá bom, eu vou. E foi. Nos primeiros dias até que melhorou, né? Ninguém por perto, nada, ninguém por ali. Mas depois, era só ir lá na venda, comprar alguma coisinha que quebrou na casa. Bom dia, homem. Bom dia, porque o mundo é um absurdo, a sociedade é hipócrita, o homem é corrupto, a mulher é sufocante, as crianças barulhentas demais. Não tinha jeito, não. Não tinha mesmo jeito. Mas vocês sabem, né, gente? Sempre tem alguém de bom coração que acredita nas pessoas. E não é que lá tinha uma mulher? Ela foi ficando preocupada com ele e foi dizendo assim: ah, ele deve ser assim, mal-humorado, amargurado. Porque ele vive sozinho, uma pessoa sozinha, uma pessoa solitária, muito triste. Foi chegando lá, gente, foi chegando. Foi olhando, olhando, cheia de sorrisos. Ele achou estranho, mas foi deixando ficar. E ficou. Ah, mas não adiantou muito, não. Passado alguns dias: bom dia, homem. Bom dia, porque o mundo é um absurdo, a sociedade é hipócrita, o homem é corrupto. Agora, então, a mulher é sufocante e as crianças barulhentas demais. Não tinha jeito. Mas, gente, ela ainda insistia. Ah, ele deve ser assim porque não temos filho. Uma pessoa sem filho, sem família, tende a ser uma pessoa triste, amargurada. E ela fez que fez. Tentou que tentou e tiveram a criança. Ah, mas ela insistia, insistia, porque a mulher acreditava que ele era assim, porque não tinham filhos. Um homem sem filhos tende a ser um homem amargurado, solitário. E ela fez que fez, tentou que tentou. E não é que tiveram a criança? Tiveram a criança. Mas ele nunca pegou no colo. Pegar, então, chegar perto, ah, nunca nem aconteceu. E agora, gente, ele começava a rastelar a relva, as folhas mesmo. E vocês já sabem dizendo o que, não é? O mundo é um absurdo, a sociedade é hipócrita, o homem é corrupto, a mulher é sufocante. E agora as crianças, barulhentas demais. Não tinha jeito, não. Certa manhã ele reclamava até da própria relva que grudava na sola dos sapatos. E ela? Ah, ela já estava cansada mesmo. Ela foi uma manhã lá no mais alto que pôde, no mais alto da colina, olhou para o céu e disse: ei, Criador, se é que o Senhor existe, se é que o Senhor mora aí, então o Senhor cuide da sua criatura, porque eu não aguento mais. E o silêncio se fez. Na manhã seguinte, ele estava lá, rastelando a relva, e vocês já sabem falando o quê? O mundo é um absurdo, a sociedade é hipócrita, o homem é corrupto, a mulher é sufocante, as crianças barulhentas demais. E reclamando da relva que grudava na sola dos sapatos, como sempre fazia de agora em diante. De repente, uma voz feito raio: chega, homem! Ele olhou, olhou: chega, homem, sou eu mesmo, o Criador. Ah, ele olhou e falou: que bom que o senhor apareceu. O senhor não acha que o mundo é um absurdo, a sociedade é hipócrita? Chega, homem! E se você não tivesse mais nada perto de você? Se tudo desaparecesse, estaria bom? Ele olhou e falou: é, estaria. Ah, de repente, nesse momento, a terra surgiu, desaparecendo dos pés da casa, dos astros, do céu, tudo desapareceu. Ele ficou sozinho no meio do nada, feito roupa no varal, sabe? Balançando pra lá e pra
pra cá, pra lá e pra cá, no meio do nada. No primeiro momento, até que ele achou bom, né? Ninguém por perto, nada por fazer. Mas depois foi dando um desespero. Ei, Criador, esqueceu de mim? Ei, Criador, olha eu aqui! Nada. Ah, ele começou a arranhar os braços, a arrancar os cabelos, porque só tinha ele com ele mesmo. Mas nada aconteceu. E quando ele estava lá, mais morto do que vivo, no meio do nada, uma vozinha lá dentro dele disse: ei, homem, peça aquilo que você mais deseja com muita vontade e isso acontecerá. Ele ainda perguntou, mas simples assim? É, homem, peça aquilo que você mais deseja com muita vontade e isso se realizará. Nesse momento, gente, ele lembrou da terra e a terra surgiu aos pés dele. Aí ele foi lembrando das árvores, das flores, do céu e quando ele olhou, ele viu lá no alto da colina a sua casa. A mulher com a criança no colo, ele saiu em disparada. Chegou perto dela, olhou-a nos olhos, coisa que nunca tinha feito. Pegou a criança no colo, coisa que jamais havia se realizado. Entraram os três para a cozinha. Com o que tinha no armário, ela fez o melhor almoço. Ele olhou pela janela da casa e viu lá no vale a sua aldeia, como gostava da sua gente. E quando ele saiu mais uma vez na porta principal da sua casa, pisou na terra, ele disse: que bom que a relva continua a grudar nos meus pés. Olá.